O Segredo, escrito por Rhonda Barney, é um livro que explora a lei da atração e como ela pode ser aplicada para alcançar o sucesso e a felicidade na vida. Publicado em 2006, o livro rapidamente se tornou um best-seller e inspirou milhões de leitores em todo o mundo. O livro introduz a ideia central da lei da atração, que afirma que você atrai para a sua vida aquilo em que pensa com mais frequência. Isso significa que nossos pensamentos têm um poder magnético para atrair coisas semelhantes para nossas vidas. Visualização e pensamento positivo Ronda Barney enfatiza a importância de visualizar claramente seus objetivos e manter pensamentos positivos sobre eles. Acreditar que você já possui o que deseja é fundamental para a atração desses desejos para a sua vida. Gratidão O livro argumenta que a gratidão é uma parte essencial do processo de atração. Ser grato pelo que você já tem eleva a sua vibração e atrai mais coisas para ser grato. Ação Embora o pensamento positivo e a visualização sejam poderosos, o livro também destaca a importância da ação. Você deve agir de acordo com seus objetivos e oportunidades quando elas se apresentarem. Crença inabalável Ter uma crença inabalável de que seus desejos se tornarão realidade é um dos principais pontos enfatizados no livro. A dúvida e o medo podem neutralizar os efeitos da lei da atração. Relacionamentos, Saúde e Prosperidade O segredo aplica a lei da atração a todas as áreas da vida, incluindo relacionamentos, saúde e prosperidade financeira. Afirma que você pode atrair o parceiro ideal, saúde vibrante e riqueza material através da aplicação dos princípios apresentados. A influência do pensamento coletivo. O livro sugere que o pensamento coletivo das pessoas também pode afetar eventos globais, como a paz mundial. Importância para a humanidade. O segredo teve um impacto significativo na autoajuda e na espiritualidade moderna. Ele introduziu a lei da atração a um público amplo e destacou a importância do pensamento positivo, da visualização e da gratidão. Embora tenha gerado críticas e controvérsias, o livro influenciou muitas pessoas a adotarem uma mentalidade mais positiva e a buscarem seus objetivos com mais confiança. Rhonda Barney também produziu um filme e uma série de livros relacionados ao tema. No entanto, é importante notar que a eficácia da lei da atração é um tópico debatido, e muitos especialistas em psicologia argumentam que é necessário um esforço prático e realista, além do pensamento positivo, para alcançar o sucesso. Portanto, o segredo é visto por alguns como uma introdução à autoajuda, mas é importante equilibrar seus ensinamentos com uma compreensão realista das metas e do trabalho árduo necessários para alcançá-las. Críticas e controvérsias. Apesar do sucesso fenomenal, o segredo também atraiu críticas e controvérsias. Muitos céticos argumentam que a lei da atração apresentada no livro carece de evidências científicas sólidas e pode levar a expectativas irreais. Eles alertam que a ideia de que pensamentos positivos sozinhos podem manifestar desejos pode ser enganosa e potencialmente prejudicial para aqueles que enfrentam dificuldades. O impacto duradouro. Independentemente das críticas, O Segredo teve um impacto duradouro na cultura popular e na indústria de autoajuda. Ele inspirou outros autores, palestrantes e filmes, todos explorando conceitos semelhantes de pensamento positivo, visualização e atração de objetivos. O Segredo de Rhonda Barney é um livro que apresentou a lei da atração a um público amplo e enfatizou a importância do pensamento positivo na busca do sucesso e da felicidade. Sua influência na espiritualidade moderna e na autoajuda é inegável, embora seja importante equilibrar esses conceitos com uma compreensão realista do esforço prático necessário para alcançar metas significativas. Independentemente das opiniões sobre sua eficácia, o segredo continua a ser um fenômeno cultural e literário que impactou a forma como muitas pessoas abordam suas vidas e aspirações. A lei da atração é uma ideia que sugere que o que você pensa e sente atrai experiências semelhantes para a sua vida. Ela se baseia na premissa de que nossos pensamentos emitem uma energia vibracional que é semelhante à energia das coisas que pensamos. Portanto, se você mantiver pensamentos positivos, atrairá coisas positivas, e se tiver pensamentos negativos, atrairá coisas negativas. Princípios-chave: Pensamento positivo. A lei da atração enfatiza a importância de manter pensamentos positivos e otimistas. Acreditar que coisas boas estão a caminho cria uma vibração positiva que, por sua vez, atrai eventos e experiências positivas. Visualização Visualizar claramente seus objetivos e desejos é considerado fundamental. Imagine-se já tendo alcançado o que deseja, sinta as emoções associadas a isso e mantenha essa imagem em sua mente. Gratidão A gratidão é vista como um fator importante na lei da atração. Ser grato pelo que você já tem eleva a sua vibração e atrai mais motivos para ser grato. Crença inabalável Ter uma crença inabalável de que seus desejos se realizarão é crucial. A dúvida e o medo são vistos como obstáculos para a manifestação bem-sucedida. Críticas e Ceticismo. A lei da atração é frequentemente criticada por não ter uma base científica sólida. Muitos argumentam que a correlação entre pensamentos e resultados não é tão direta quanto afirmada e que outros fatores, como esforço prático e circunstâncias externas, desempenham um papel significativo na realização de metas. Uso Prático Apesar das críticas, muitas pessoas encontram valor na aplicação dos princípios da lei da atração como uma forma de manter uma mentalidade positiva e focada em seus objetivos. Eles acreditam que essa mentalidade pode aumentar a motivação e a autoconfiança, o que, por sua vez, pode levar a um maior esforço e persistência na busca de metas. Importância cultural a lei da atração se tornou um conceito cultural amplamente reconhecido e influenciou muitos aspectos da espiritualidade moderna e da autoajuda. Ela inspirou outros livros, palestrantes motivacionais e movimentos de desenvolvimento pessoal. Em resumo, a lei da atração é a ideia de que pensamentos e emoções positivas podem atrair experiências e resultados positivos para a vida de uma pessoa. Embora seja um conceito debatido, ele continua a desempenhar um papel na forma como algumas pessoas abordam seus objetivos e aspirações. A visualização envolve criar uma imagem mental clara e vívida do que você deseja alcançar. É como criar um filme mental em que você se vê realizando o seu objetivo desejado. A visualização eficaz inclui detalhes sensoriais, como o que você vê, ouve, sente, cheira e até mesmo saboreia em sua imaginação. Princípios da visualização: Especificidade: Quanto mais específica for a sua visualização, melhor. Em vez de simplesmente desejar sucesso financeiro, seja específico sobre a quantia de dinheiro que deseja, como planeja ganhá-lo e como usará. Emoção: Conectar emoções positivas à sua visualização é fundamental. Sinta a alegria, a satisfação e a gratidão como se já tivesse alcançado seu objetivo. Essas emoções intensificam a vibração que você envia ao universo. Persistência Praticar a visualização regularmente é importante. Quanto mais você se visualiza alcançando seu objetivo, mais naturalmente esses pensamentos se tornam parte de sua mentalidade. Pensamento Positivo O pensamento positivo envolve cultivar uma mentalidade otimista e acreditar que coisas boas estão a caminho. É acreditar que você é capaz de alcançar seus objetivos e superar desafios. Aqui estão alguns princípios-chave do pensamento positivo. Afirmações positivas Use afirmações positivas para reforçar sua mentalidade. Por exemplo, repita a si mesmo que você é digno de sucesso, que está no caminho certo e que pode superar qualquer obstáculo. Foco na solução, em vez de se concentrar nos problemas, concentre-se nas soluções. Veja os desafios como oportunidades de aprendizado e crescimento. Gratidão A gratidão é uma forma poderosa de pensamento positivo. Concentre-se no que você já tem e sinta-se grato por isso. A gratidão eleva a sua vibração e atrai mais motivos para ser grato. Aplicação prática. A visualização e o pensamento positivo podem ser aplicados em várias áreas da vida, desde objetivos financeiros até saúde, relacionamentos e sucesso profissional. Por exemplo, se você deseja um novo emprego, pode visualizar-se realizando a entrevista com confiança, trabalhando no novo ambiente e celebrando o sucesso. Eficácia e Debate É importante notar que a eficácia da visualização e do pensamento positivo é um tópico de debate. Alguns argumentam que essas técnicas ajudam a manter uma mentalidade positiva, o que, por sua vez, pode levar a ações mais direcionadas e resultados positivos. No entanto, outros afirmam que a realização de metas requer mais do que simplesmente pensar positivamente, incluindo esforço prático, planejamento e adaptação. Em resumo, a visualização e o pensamento positivo são técnicas frequentemente usadas para cultivar uma mentalidade otimista e atrair resultados desejados. Eles são componentes-chave da lei da atração e são aplicados em várias áreas da vida para ajudar as pessoas a alcançar seus objetivos. A gratidão é uma emoção e uma atitude fundamental que envolve reconhecer e apreciar as coisas boas da vida, desde as pequenas bênçãos cotidianas até as conquistas significativas. Ela desempenha um papel vital na psicologia positiva e na promoção do bem-estar emocional e mental. Aqui estão mais informações sobre o conceito de gratidão. Importância da gratidão: Melhor bem-estar emocional. A prática regular da gratidão tem sido associada a níveis mais altos de satisfação com a vida, felicidade e bem-estar psicológico. Ela ajuda a reduzir os sentimentos de ansiedade, depressão e estresse. Relacionamentos fortes A expressão de gratidão fortalece os relacionamentos interpessoais. Quando você demonstra apreço pelos outros, cria laços mais profundos e positivos com eles. Resiliência A gratidão pode aumentar sua capacidade de enfrentar desafios e superar adversidades. Ela promove uma mentalidade de resiliência, permitindo que você veja os aspectos positivos mesmo nas situações difíceis. Saúde física Estudos sugerem que pessoas gratas tendem a cuidar melhor da saúde. A gratidão está associada a hábitos de vida mais saudáveis, como alimentação balanceada e exercícios físicos. Formas de praticar a gratidão: Diário de gratidão Reserve um tempo diariamente para escrever algumas coisas pelas quais você é grato. Isso pode ser tão simples quanto um belo pôr do sol ou um gesto gentil de um amigo. Expressão de gratidão Não hesite em expressar sua gratidão às pessoas ao seu redor. Um simples obrigado pode fazer uma grande diferença. Meditação de gratidão Praticar a meditação da gratidão envolve focar sua atenção em coisas pelas quais você é grato. Isso pode ajudar a reduzir o estresse e a ansiedade. Foco no presente Esteja consciente do momento presente e aprecie as coisas boas que estão acontecendo agora. Gratidão e a Lei da Atração. Em relação à Lei da Atração discutida anteriormente, a gratidão desempenha um papel significativo. Acredita-se que expressar gratidão eleva a sua vibração e atrai mais motivos para ser grato. Quanto mais você reconhece as coisas boas em sua vida e sente gratidão por elas, mais você supostamente atrai experiências positivas. A gratidão é uma qualidade poderosa que pode melhorar a qualidade de vida, promover relacionamentos saudáveis e fortalecer a resiliência emocional. É uma atitude que pode ser cultivada e praticada diariamente, trazendo benefícios duradouros para a saúde mental e emocional. Além disso, na perspectiva da lei da atração, a gratidão é vista como uma ferramenta fundamental para atrair mais coisas boas para a vida. A ação é um elemento essencial na busca de objetivos e na realização de mudanças significativas na vida. Embora a visualização, o pensamento positivo e a gratidão tenham seu lugar na definição de metas e na busca do sucesso, a ação é o componente que transforma sonhos em realidade. Aqui estão mais informações sobre a importância da ação transformando ideias em realidade. A ação é o passo que transforma ideias e desejos em resultados tangíveis. Sem ação, os objetivos permanecem no plano das intenções. Superando a inércia Muitas vezes, a inércia e a procrastinação podem impedir o progresso. A ação efetiva é a chave para superar essas barreiras e começar a avançar em direção aos objetivos. Aprendizado e adaptação. A ação também oferece a oportunidade de aprender e se adaptar. À medida que você age em direção aos seus objetivos, pode encontrar desafios e obstáculos que o levam a ajustar seu plano e abordagem. Construção de autoconfiança: Cada passo dado em direção a um objetivo constrói autoconfiança. À medida que você experimenta pequenos sucessos ao longo do caminho, fica mais confiante em sua capacidade de alcançar objetivos maiores. Evitando a paralisia pela análise. Às vezes, as pessoas ficam presas na paralisia pela análise, gastando tempo excessivo planejando e pensando, mas nunca agindo. A ação efetiva ajuda a evitar esse problema, pois coloca você no caminho da realização, mesmo que não tenha todos os detalhes planejados. Realização de Objetivos: Os Objetivos só podem ser alcançados através da ação. Se você deseja uma carreira de sucesso, boa saúde, relacionamentos satisfatórios ou qualquer outra coisa, é necessário dar passos concretos em direção a esses objetivos. Foco e clareza: A ação ajuda a manter o foco e a clareza em seus objetivos. À medida que você age de acordo com seu plano, mantém seu objetivo central em mente e evita distrações. Responsabilidade pessoal. A ação é um ato de responsabilidade pessoal. Ela coloca a responsabilidade pelo progresso em suas próprias mãos, em vez de depender apenas de circunstâncias externas. Satisfação e Realização: A sensação de realização que vem com a ação e a conquista de metas é uma das fontes de satisfação e felicidade na vida. Ação Sustentada: O sucesso muitas vezes requer ação sustentada ao longo do tempo. É importante manter o impulso e continuar agindo, mesmo quando os resultados não são imediatos. Em resumo, a ação é um componente crítico para alcançar objetivos e transformar sonhos em realidade. Ela é o que dá vida aos planos e conceitos. Sem ação, as intenções permanecem apenas como desejos. Portanto, para efetivamente buscar o sucesso e a realização, é essencial combinar pensamentos positivos, visualização e gratidão com a ação concreta e consistente. Uma crença inabalável refere-se a uma convicção profunda e firme em algo, geralmente em relação a alcançar um objetivo ou realizar um desejo. Essa crença é caracterizada por sua resiliência diante de desafios e adversidades. Aqui estão alguns aspectos importantes relacionados à crença inabalável. Confiança absoluta. Uma crença inabalável é marcada pela confiança absoluta de que um objetivo pode ser alcançado. Não há dúvidas ou hesitações, você acredita plenamente que é possível. Resistência a obstáculos. A verdadeira crença inabalável não é abalada por obstáculos ou fracassos temporários. Mesmo quando as coisas não saem como planejado, essa crença permanece intacta. Foco na meta. A crença inabalável mantém seu foco na meta desejada. Ela o impede de se distrair com dúvidas ou pensamentos negativos. Motivação duradoura Ter uma crença inabalável é uma fonte de motivação duradoura. Ela o impulsiona a agir de forma consistente em direção ao seu objetivo, independentemente das circunstâncias. Resiliência. A resiliência é a capacidade de se recuperar de desafios e adversidades. Uma crença inabalável contribui significativamente para essa resiliência, ajudando você a superar obstáculos com determinação. Pensamento positivo: A crença inabalável geralmente está ligada ao pensamento positivo. Acreditar inabalavelmente em algo é, por si só, uma forma de pensamento positivo. Autoconfiança. Ter uma crença inabalável em suas habilidades e potencial aumenta sua autoconfiança. Isso faz-se sentir mais capaz de enfrentar desafios e perseguir objetivos ambiciosos. Manifestação de objetivos. De acordo com a lei da atração e outras filosofias semelhantes, ter uma crença inabalável em seu objetivo é fundamental para manifestá-lo em sua vida. Acredita-se que essa crença envia uma forte vibração ao universo, atraindo o que você deseja. Cultivo da Crença: Desenvolver uma crença inabalável muitas vezes requer prática e esforço. Isso pode incluir o uso de afirmações positivas, visualização e a busca de evidências que confirmem sua crença. Equilíbrio com a realidade. Embora seja importante ter uma crença inabalável, também é essencial manter um certo grau de realismo. Isso significa avaliar objetivos de maneira objetiva e estar disposto a ajustá-los conforme necessário. Ter uma crença inabalável é muitas vezes vista como uma característica fundamental das pessoas bem-sucedidas. No entanto, é importante lembrar que essa crença deve ser fundamentada em uma avaliação realista de suas capacidades e recursos. Acreditar inabalavelmente em algo não significa ignorar a realidade, mas sim manter a determinação e a confiança ao enfrentar desafios em busca de seus objetivos. Relacionamentos, saúde e prosperidade são áreas fundamentais da vida que frequentemente são alvos de objetivos e aspirações pessoais. Aqui estão mais informações sobre cada uma dessas áreas. Relacionamentos. Familiares, os relacionamentos familiares desempenham um papel crucial em nossa vida. Relações saudáveis com pais, irmãos, conjuges e filhos podem trazer apoio emocional, amor e senso de pertencimento. Amizades as amizades são relacionamentos voluntários que escolhemos cultivar. Ter amigos íntimos pode proporcionar camaradagem, suporte e oportunidades para compartilhar experiências. Romance Os relacionamentos românticos, como casamento ou parcerias, são fontes de amor, intimidade e apoio. Eles também podem ser desafiantes e requerem comunicação e comprometimento constantes. Relações profissionais Relacionamentos no ambiente de trabalho são essenciais para o sucesso profissional. Colaboração, networking e habilidades de comunicação são importantes nesse contexto. Relações sociais, além de relacionamentos íntimos e profissionais, manter conexões sociais comunitárias e participar de grupos sociais pode enriquecer a vida social. Saúde física Ter boa saúde física é fundamental para o bem-estar geral. Isso inclui cuidados com a alimentação, exercícios, sono adequado e prevenção de doenças. Saúde mental A saúde mental é igualmente importante. Isso envolve gerenciar o estresse, cuidar das emoções, buscar apoio quando necessário e cultivar resiliência emocional. Bem-estar emocional Além da ausência de doenças mentais, o bem-estar emocional inclui ter emoções positivas, relacionamentos saudáveis e uma sensação de propósito na vida. Equilíbrio Manter um equilíbrio entre saúde física e mental é essencial. Cuidar da saúde emocional pode influenciar positivamente a saúde física e vice-versa. Prosperidade Sucesso financeiro Prosperidade financeira envolve alcançar metas financeiras, como economizar, investir e alcançar independência financeira. Realização profissional Prosperar no trabalho é importante para muitas pessoas. Isso pode incluir avanço na carreira, satisfação no trabalho e equilíbrio entre trabalho e vida pessoal. Desenvolvimento pessoal: Prosperidade não se limita a dinheiro. Também envolve desenvolvimento pessoal, como crescimento espiritual, aprendizado contínuo e autoconhecimento. Contribuição à sociedade: Para algumas pessoas, a prosperidade também inclui contribuir para a sociedade por meio de caridade, voluntariado ou outros meios. Equilíbrio na vida: Prosperidade não significa apenas acumular riqueza material. É importante buscar um equilíbrio em todas as áreas da vida para alcançar um senso completo de prosperidade. Interconexão: Essas três áreas não são independentes, elas estão interconectadas. Por exemplo, a saúde física pode afetar a prosperidade, pois uma boa saúde pode levar a uma maior produtividade no trabalho. Relacionamentos saudáveis podem melhorar a saúde mental, enquanto o sucesso financeiro pode influenciar os relacionamentos e a qualidade de vida. A busca por um equilíbrio saudável entre essas áreas é essencial para uma vida gratificante. Cada pessoa pode definir o que significa prosperidade, saúde e relacionamentos bem-sucedidos para ela e trabalhar em direção a essas metas de maneira equilibrada e holística. A influência do pensamento coletivo se refere ao poder que as ideias, crenças e atitudes compartilhadas por um grupo de pessoas têm sobre os indivíduos e a sociedade como um todo. Esse fenômeno é complexo e pode moldar as percepções, decisões e comportamentos das pessoas de várias maneiras. Aqui estão algumas considerações importantes sobre a influência do pensamento coletivo: normas sociais. As normas sociais são padrões de comportamento e valores aceitos por um grupo. As pessoas muitas vezes se conformam a essas normas para se encaixar e evitar o isolamento social. Conformidade: A conformidade é o ato de ajustar comportamentos e crenças para se alinhar com a maioria ou com as expectativas do grupo. Isso pode ocorrer mesmo que uma pessoa tenha opiniões diferentes. Pressão de grupo. A pressão de grupo é a influência direta ou indireta que os pares exercem sobre o comportamento de um indivíduo. Isso pode levar a decisões irracionais ou comportamentos que a pessoa não tomaria por conta própria. Polarização de opiniões: Quando as pessoas se reúnem em grupos com opiniões semelhantes, suas crenças tendem a se tornar mais extremas. Isso pode levar à polarização de opiniões e ao aumento da divisão em uma sociedade. Mídia e propaganda. A mídia desempenha um papel significativo na formação do pensamento coletivo, pois influencia as percepções e atitudes das pessoas por meio de notícias, entretenimento e publicidade. Cultura e tradição: A cultura e a tradição têm um impacto duradouro no pensamento coletivo de uma sociedade. Elas moldam as crenças, valores e comportamentos das gerações. Movimentos sociais. Movimentos sociais são exemplos poderosos de como o pensamento coletivo pode moldar a mudança social. Eles geralmente começam com um grupo de pessoas que compartilham uma visão e atraem seguidores que adotam essa perspectiva. Polarização política A polarização política é um exemplo atual da influência do pensamento coletivo. As pessoas muitas vezes se identificam com ideologias políticas específicas e seguem as opiniões de seu grupo, o que pode levar a divisões profundas na sociedade. Impacto na tomada de decisão: O pensamento coletivo pode afetar a tomada de decisões em níveis individuais e governamentais. Políticas públicas, por exemplo, podem refletir as crenças predominantes de uma sociedade. Resistência à mudança. O pensamento coletivo pode tornar as sociedades resistentes à mudança, especialmente quando as normas e valores existentes são profundamente enraizados. Potencial para a mudança positiva. Por outro lado, o pensamento coletivo também tem o potencial de promover mudanças positivas, como o avanço dos direitos civis, a conscientização ambiental e o apoio a causas humanitárias. Individualismo versus coletivismo. As culturas e sociedades variam na ênfase dada ao individualismo ou ao coletivismo. Isso afeta a maneira como as pessoas equilibram suas crenças individuais com as do grupo. Entender a influência do pensamento coletivo é importante para promover a consciência crítica e a tomada de decisões informadas. Isso permite que as pessoas avaliem suas próprias crenças em relação às normas sociais e decidam quando é apropriado conformar-se ou desafiar o pensamento predominante em uma determinada situação. As técnicas a seguir representam o cerne do livro Segredo e são destinadas a ajudar as pessoas a manifestar seus desejos e melhorar suas vidas. A ideia central do livro é a lei da atração, que afirma que nossos pensamentos e emoções têm o poder de atrair eventos, circunstâncias e pessoas semelhantes para nossas vidas. Concentrar-se em pensamentos positivos e metas desejadas é essencial para manifestar o que você deseja. Visualização Criativa: A técnica de visualização envolve criar imagens mentais claras e vívidas do que você deseja alcançar isso ajuda a programar sua mente subconsciente para trabalhar em direção a seus objetivos afirmações positivas afirmações são declarações positivas que você repete para si mesmo elas podem ajudar a reforçar crenças positivas e a manter o foco em seus objetivos gratidão cultivar um sentimento de gratidão por coisas presentes em sua vida é uma técnica poderosa Acredita-se que isso atrai mais coisas pelas quais você pode ser grato. Emoções positivas. Manter emoções positivas, como alegria e entusiasmo, é vital para a lei da atração funcionar. Essas emoções são consideradas ímãs para eventos e circunstâncias positivas. Ação inspirada. Embora o livro se concentre em pensamento e emoção, ele também enfatiza a importância de tomar medidas quando surgem oportunidades ou inspirações. Ação é um componente crítico do processo de manifestação. Crença inabalável. Ter uma crença inabalável de que seus desejos se realizarão é fundamental. Dúvidas e ceticismo podem enfraquecer o processo. Viver como se já tivesse acontecido. O livro sugere que você deve viver sua vida como se seus desejos já tivessem se concretizado. Isso ajuda a criar uma vibração compatível com o que você deseja manifestar. Foco no positivo. O segredo enfatiza a importância de concentrar-se no que você quer, em vez de no que não quer. Manter pensamentos e sentimentos negativos afasta o que você deseja. Acreditar antes de ver. O livro desafia a crença convencional de ver para crer e propõe acreditar para ver. Isso significa acreditar firmemente em seus desejos antes de vê-los materializados. É importante lembrar que a abordagem do livro é altamente polarizadora, e a eficácia da lei da atração é amplamente debatida. Algumas pessoas relatam sucesso significativo ao aplicar esses princípios, enquanto outras têm uma visão mais cética. Portanto, a aplicação dessas técnicas depende em última análise da crença e da abordagem individual de cada pessoa.